Olá, meus amores, aqui é Rafa Fustan. Se você achou que eu não ia mais comentar sobre Arkansas Crystal, você tá muito enganada, gente. Aqui tem uma playlist comentando todos os episódios. Vamos que esse é o 19º episódio. É aquele que a Sanem e o Jean ficam presos no elevador. Ela se abre com ele. Ele diz que sabe que ela não teve culpa, que foi tudo armação e tudo. Porém, entretanto, todavia, eles quase se beijam quando ele diz que não pode mais confiar nela e que a quer somente como amiga. Se o coração dela foi partido, o meu foi junto. Porque como é que vão ficar amigos com essa química toda insana, meus amores? Não dá. Bom, enquanto isso, o rapaz lá, o segurança, consegue consertar o elevador. Eles saem do elevador e ela diz a ele que não pode voltar para casa porque a mãe dela já tinha combinado, são 2 horas da manhã, e a amiga dela tá dormindo, não vai abrir a porta para ela. Então ela pede a ele que a deixe num, o quê? Num motel. As cenas seguintes desse episódio são muito gostosas porque ele faz com que ela vá dormir, obviamente, na casa dele. E lá rola aquele clima, só que, tipo, ela tá tentando resistir a ele, né? E ela tá, tipo, muito feliz dele querer que ela durma na casa dele. Mas ela tenta resistir. Então, na hora de escolher o prato, né, que eles vão comer, ela fica olhando para ele, vai ter depois aquela sensação de, ah, né, vem dormir aqui, aí não, você pode dormir aqui perto. E aí depois ela vai procurar um carregador, ele tá sem camisa, tá só de toalha. E ela fica tentando resistir a ele sabe ali o poder que ele tem, né? Mas que ele não é burro. Mas é uma delícia esse episódio, porque essa Nen, cara, tem umas horas que ela é muito fofa. E nesses momentos aí eu super entendo ela. Esse episódio é tão fofo, a gente leva uns sustos, porque, por exemplo, ela tem um pesadelo de que o irmão dele tá lá, né, fazendo eles brigarem novamente. Aí nesse pesadelo ele passa pelo quarto, ele escuta ela vai lá acudi-la, né, fazer um bom carinho nela e tal. E ele, depois de abraçá-la muito, de dar todo o conselho ali, né, conselho não, aconchego, na verdade, o acolhimento, né, tô super fofo, ele entrega um colar para ela que tem um significado sobre uma deusa. Então ele explica ali uma história super fofa para ela e diz que o amor esteja sempre. Acho que a frase que ele diz é essa: que o amor esteja sempre junto de você, Sanem. Feliz aniversário. Ô, meu querido. Ah, com você, a vela tá sempre acesa, né? Ô, alá, alá. Pra levar o fandom à loucura, ela pede que ele fique com ela até ela adormecer. Mas só que ele adormece do lado dela, gente. E eles acordam desse jeitinho. Ela consegue sair, mesmo estando perto desse homem, nesta posição. E ela sai sem ele perceber e ele fica ali dormindo, né? Tem umas cenas que eu sempre adianto, não gosto muito de ver, que são, enfim, dos núcleos, né? Que eu sempre falo pra vocês que pra mim não são interessantes. Mas a Leila é um núcleo que eu gosto muito. É, a irmã dela, ela tá conversando com a Joan sobre ela não ter tido coragem de enganar, que ela acabou entregando os documentos que seriam do senhor Henri pro Jean, para falar a verdade. E a Joan acaba se declarando ali, perguntando a ela se ela quer sair um dia com ele e tal. E mais uma cena que o homem, ele acorda, ela procurando, e ele tá meio cismado, né? Tem uma bolada que não, ela não está mais no quarto, ela acha que ele foi embora, e a gente também tinha achado, só que ela tá na cozinha preparando um café da manhã para ele, gente. As torradas estão todas queimadas, tudo que ela fez tá horrível. Mas ele mantém ali, né, a classe, o melhor, né? Por amor a gente faz muitas coisas. Uma delas é aguentar comer a comida dela, que não tá nada boa, o ovo tá todo estranho, né? Fala que o visual não tá bom. Essa cena é bem fofinha. A gente toma um café da manhã juntos. Bom, gente, vocês podem me odiar pelo que eu vou falar, mas eu detesto essas cenas da Deren nesse escritório. Ela é grossa, ela sabe se acha. Eu não acho que tem graça nenhuma o jeito que ela trata os empregados. Ah, mas é brincadeira, tá bom, mas eu não vejo graça. E esse JJ também eu acho ele tão chato, tá? Sabe? Tão bobão demais. Enfim, eu sempre falo pra vocês que o que eu gosto mesmo é a cena dos dois, né? Se eu pudesse, eu só assistir os dois, pegar o melhor de momentos, assim, só dos dois. E é isso que eu comento basicamente aqui no canal. Tem essa cena fofíssima dos dois dentro do carro, dando as mãos e dizendo que vão ser apenas amigos. Aham, confia. Senta lá, Cláudia. E o que que acontece? Eles se dão a mão, eles falam tudo, porque eles têm que chegar separado, né, gente? Pra fingir que não dormiram literalmente juntos, que eles dormiram juntos. Eles só não fiz procriar a espécie. Mas de resto, aqui na nossa fanfic foi uma noite insana de amor. Geralmente eu não acho muita graça das cenas da mãe dela com o pai, mas essa cena que ela leva a torta lá pro Jean comer e a filha fica desesperada, enfim, que conte, né, a história, a verdade da história. Ela sabe que ficou presa e ela acha que. E ele fala: ah, a gente tomou café da manhã junto. Ela: não, não tomei café da manhã, a gente foi pra casa da Ayran. E aí fica essa confusão toda aí, mas no fundo a mãe dela sabe, né, das coisas assim. Eu acho essa cena bem engraçada. A gente tem mais cena onde ele fica com ciúme daquele italiano, né, que gosta dela e tal. Ele pede para ela estudar um monte de coisa, um monte de pasta para ela. E também vai aparecer uma cena da Leila ligando pro Henri, dizendo que tem um convite que chegou para ele, que vai encaminhar para ele. Só que na frente da namorada dele, ele diz que vai, chama a Leila, né, para jantar.
e cheio de segundas intenções. Obviamente que esse cara não vale o que ele come, não vale o chá turco que ele toma. Eu sinto muita falta desse ator em novela do Biran Turca, né? Eu nunca mais vi. É, tudo que eu vejo sobre ele é só do pessoal que viajou, que tirou foto com ele, tudo, né? Agora que teve naquele Novelinhas Turcas que foi numa excursão lá. Eu não vi nada, nenhuma novela, nenhum filme com ele. Eu gosto muito dele, não sei porque ele não tá fazendo mais nada. Ah, meus amores, se esse elevador falasse, esse elevador tá bem afrodisíaco, né? Eles vão ter uma briguinha ali por causa de ciúmes dela trabalhar com o Fabri e tal, e depois olha essa cena. Essa cena é tudo, né? Deixa no quase, né? Entrega quase tudo. É isso, né? Depois eles vão sair ele meio brigadinhos, né? Acho fofo demais. Gente, a Leila que marcou com o Osman e com o Enrê pra jantar, é claro que ela vai com outro, né? Porque é burra, querida, porque é burra. Você viu o nome dela ser Azuma da novela Diário de Abiquim? Mas enfim, minha amada, olha, não vai dar bom não. Se bem que eu já sei como é que termina, né? Gente, tem uma cena que eu amo, é essa que ela finge que tá jantando com o Fabri tomando champanhe. É muito boa, cara. Demente pra comédia, é demais. E ele finge que tá com uma mulher vendo um filme. Só que os dois estão em casa, cara. Olha, eles são demais, gente. Não, amo. Gente, essa cena aí tá lamentando que vai ser. Que não vai mais poder ser namorada do Jan e tal. E aí ela chama a Irã pra acampar junto com eles. Meu Deus, onde a cara tá com a cabeça? E ela falou que não vai. Ela tava comentando sobre o relacionamento dela com o JJ, né? Não sei quem é mais chato, se é essa Irã ou esse JJ. Gente, desculpa, eu não gosto de nenhum dos dois. Não são os atores, não. São os personagens que eu acho meio malinha. Mas eu tenho uma dificuldade muito grande pra gostar de comédia. Mas eu me corrigi na informação que eu tinha dado, o acampamento não é só pros dois, tá? O acampamento é pra eles, pra todo mundo. Eles fecharam com uma marca e tal, com passport, e aí vai todo mundo, inclusive podem levar amigos, então não fez nada demais, não. Bom, o Eni vai jantar ali com a Leila e ele obtém algumas informações que ele precisava sobre o acampamento e tal, e ele também recebe uma ligação da mãe dele quando ele tá com aquela buraca lá daquela namorada dele, super interesseira, de cabelinho curto, e aí. Ela escuta, né, dizendo que ele voltou a ter as ações da empresa porque a mãe, para que eles não brigassem, fizessem as pazes e tal, deu a parte dela pro Henry. Claro que o John vai odiar tudo isso e ela fica forçando a barra, essa namorada, para que ele vá no acampamento. Afinal de contas, o lugar é mais dele do que de qualquer outra pessoa que está presente ali. No tal acampamento, é claro que um sente muito ciúme do outro, e a Ganzé, na verdade, que é quem ela tá sentindo ciúmes e observando o tempo todo, chamando de mentirosa, tá afim mesmo, é do Fabri, do cara que arria os quatro pneus pela Sanem. Bom, o que a gente vai ver aí nesse episódio é que os dois vão fazer de tudo para fingir, né, que não estão ali incomodados com a presença desses amigos, vamos botar aí entre parênteses, entre aspas, né? Mas, na verdade, a Ganzé acabou de falar super bem do Fabri. E aquela amiga dela tá sempre também, né, falando besteira e tal. Assim, para mim ela é uma chatinha. Mas enfim, tem gente que gosta, vamos respeitar. Gente, a namoradinha dele é uma das personagens mais chatas, cara. Eu não aguento uma cena com ela. Não aguento ela falando mais de 2 segundos na minha cabeça. Dá até dor de cabeça, enxaqueca a volta. Olha que mulher chata, mal amada. Ai, ela não tem uma coisa na vida dela, não. Esse café aí, se afoga nesse café. Ai, infeliz. Essa mulher também sempre consegue entrar em tudo que é lugar, essa mulher chata. Ela leva um globo de consciência, Globinho de Neve, né? E é uma câmera, na verdade, ela coloca na sala de reuniões ali da empresa. Ai, que mulher chata. Meu Deus do céu, vai ser pega no canal. Coitada, a Sanei vai se arriscar lá no meio da floresta pra ganhar da garota lá, só que ela vai se dar muito mal. Ela ainda se perder, ela vai cair num buraco. É claro que o Jan, super-herói, vai lá salvá-la, vai tirá-la de dentro. Uma cena super fofinha, que ele é super carinhoso com ela, coloca ela nas costas e tudo, né? E aí não sobra pra ninguém. Até o Fabri vê que o lugar dele tá bem longe dali do coração dela. Bom, enquanto ele coloca ali, né, um gelinho na cabeça da Sanem, o E.E., aquele irmão insuportável, aparece para dizer que ele agora tem uma parte da empresa e que ele vai ter que engoli-lo. Ele expulsa ele de lá, mas ele diz que ele vai se arrepender muito disso. Para finalizar o episódio, a Sanem, na mão do palhaço, vai no meio da floresta de novo para se perder. O Jan vai atrás dela, haja paciência. Ela tá completamente bêbada, ele começa a querer levá-la para dormir, para descansar e tudo. Ela diz que não. Enquanto isso está acontecendo, o irmão dele está sofrendo um acidente de carro, ele volta dali muito abalado e tal, e acaba sofrendo um acidente, não mostra mais pra gente o que que aconteceu. Ela acaba dizendo para ele que ele é dela, você é meu, ou seja, né? E tasca-lhe beijão. E é assim que termina esse episódio, né? Ela feliz beijando este homem, esse monumento turco, e a gente aqui torcendo para mais beijos, né? Mais aconchegos, e é isso. Vou ficando por aqui. Esquece de deixar seu like. Tchau!